A senhora já sabe, Didi, você tá na tela, você tem prioridade, uma ocorrência em andamento logo na abertura do programa. Qual ocorrência, Didi? Olá, paizão, bom dia para quem é de bom dia. É com exclusividade que a nossa equipe de reportagem traz aqui de primeira mão. Novamente ele é preso. Se eu falar o nome de Wellington Alves Batista, de 43 anos de idade, ninguém conhece. Agora, se eu falar o rapaz que furtou a moto da trabalhadora dias atrás no Imperial e foi preso pro 1º Batalhão, você vai se recordar lá no Jardim Leblon, quando falamos ao vivo da sua prisão após uma moto furtada. Preste atenção, Popão. No sábado, por volta das 5h30 da tarde, ele entrou numa casa no Jardim Itália e furtou, na verdade, várias ferramentas pesadas de construção civil. Não contente com a ação que ali era praticada, onde ele estava de boné preto, o mesmo utilizado naquele dia no furto da moto, com um capacete na mão, levando maquita, levando ferramentas pesadas, ele retornou na madrugada de domingo e acabou levando também escadas e outras ferramentas. Enfim, a Polícia Militar do 3º Batalhão, tendo conhecimento dos furtos que já foram praticados, do 1º Batalhão que prendeu ele esses dias, agora o 3º Batalhão no Jardim Itália prende novamente o rapaz com o nome de Wellington, que nesse momento acaba de chegar aqui na Delegacia de Polícia Civil. É o 3º Batalhão, Sargento Amorim, que estará apresentando o acusado novamente por um furto praticado. De novo? De novo, Wellington. De novo? O que está acontecendo com o senhor, seu Wellington? Hã? Vai dizer agora que aquele vídeo lá no Jardim Itália não foi o senhor? Hein, seu Wellington? Eu estou dando a oportunidade aqui para o senhor poder se explicar que no dia da morte você falou que não era o senhor. E agora no Jardim Itália lá, foi o senhor ou não foi? É o senhor que aparece ali no vídeo, levando as ferramentas e apresentando tudo lá no para um receptador ao qual a gente não pode divulgar nesse momento. Hein, seu Wellington? O senhor, o povo já está cansado. O senhor tem furtado no Renascer. É isso aí. Tem furtado no Pedregal. Tem furtado no Jardim Itália. Boa, Didi. Entre o sábado e o domingo, o senhor foi na mesma casa duas vezes e furtou ferramentas pesadas. O senhor vai me dizer que aquele que está lá no vídeo não é o senhor, seu Wellington? O senhor já está naquela certeza que não vai dar nada, que daqui a pouquinho o senhor está nas ruas? Ou o senhor assume que é um dependente químico e que acaba praticando esses furtos para poder sustentar o seu vício? É a oportunidade que o senhor tem para poder falar, seu Wellington, porque é o seguinte, o rosto do senhor já está espalhado para tudo quanto é canto. De novo. Aquele dia, caixa de ferramentas, o senhor saindo lá daquele barracão, na Arquimedes Pereira Lima, na entrada do Jardim das Américas. Isso. E agora o senhor furtou uma casa no Jardim Itália duas vezes entre o sábado e o domingo. Não foi o senhor? Quem que é aquele que aparece lá, então, lá no vídeo, lá, Wellington? Quem que é aquele lá? Tem alguém que se parece com o senhor que vem praticando, então, esses furtos. Não é o senhor ali? Eu estou dando a oportunidade para o senhor poder falar, seu Wellington. Você pode falar com a gente ou não? Hã? Pode ou não pode? Ele está ficando quieto novamente, mas, Sargento Amorim, primeiramente, é o 3º Batalhão da Polícia Militar, que nós estamos com um novo comandante aí, na área do 3º Batalhão, que eu ainda não gravei o nome dele, mas a gente está vendo aqui que se trata da mesma figurinha que em menos de 3, 4 dias, novamente praticando delitos. Que é isso? Sim, exatamente. O cidadão conduzido aí já é quanto mais na prática de furto. Já tem mais de 14 passagens, incluindo tráfico, mais de drogas, 15, né? Furto, roubo. E ele mora ali na proximidade da Avenida do Moinho e furta toda a região ali da proximidade. Jardim das Américas, Jardim Itália, Renascer, Pedregal. Mora numa obra inacabada. No vídeo, o que é possível ver ali na casa da vítima? Na verdade, no sábado, ele tentou ali toda a região do Jardim Itália ali. Tentou forçar o portão de várias residências ali, aí, de várias ruas. Ele não conseguiu entrar. Aí nessa residência aí, na Avenida Roma, ele conseguiu adentrar a residência lá e furtou os materiais de construção. Aí no domingo ele retornou novamente? Isso, na madrugada de sábado para domingo, retornou novamente e levou a maquita e outros materiais. Agora, fora essa prática desse delito do Jardim Itália, já vem sendo feito um monitoramento de várias denúncias que ele tenha praticado também na região do Renascer? Sim, também. Inclusive, tem várias vítimas que já estão aí na delegacia e que reconheceram ele de ter praticado outros furtos anteriormente. Correto, levou a bicicleta motorizada e furtou também outros materiais no Jardim Itália. Qual é o nome do novo comandante lá do 3º Batalhão? Coronel Martins.
Martins, né? Tenente Coronel Martins? Sim, senhor. Tenente Coronel Martins, que está assumindo o 3º Batalhão. Sargento Amorim, qual que é a base do senhor, irmão Amorim? Base Bosque da Saúde. Base Bosque da Saúde, que consegue prendendo mais uma vez o Wellington, esse homem que está aqui algemado, que foi preso na semana passada, já estaria nas ruas e na mesma modalidade. Se você olhar no vídeo, Popão, é o mesmo boné no dia que ele pegou a moto, é a calça que ele estaria utilizando no dia que ele pegou a moto, com mochilinha nas costas, enfim, não há nem argumentos diante da situação a qual é apresentada agora aqui com essa prisão novamente do Wellington, que em menos de 7 dias, mais de 4 vítimas foram registradas com boletim de ocorrência, com delitos que foram praticados, Popão. É, eu vou só mudar um pouco a tua contabilidade. Você colocou 7 dias, eu vou colocar 3, porque no programa de sexta-feira, coloca a imagem ao vivo dele algemado, essa é uma imagem gravada. Esse ladrão é o mesmo que a senhora está vendo aí. No programa de sexta-feira, o Didio, ao vivo, foi até aquela obra inacabada no Jardim das Américas, onde esse rapaz mora. Onde ele mora? Ele foi preso na sexta-feira porque ele furtou essa moto que a senhora está vendo e o senhor está vendo aí na tela menor. Agora a gente aumentou. Essa aí é a imagem do programa de sexta-feira. Eu lembro também que no programa de sexta-feira, ao vivo, você tentava oportunizar esse ladrão. Olha essa imagem que a senhora está vendo. Volta ali fazendo favor, comandante. A imagem ali é da câmera de segurança de quando ele furtou a moto ao qual, na direita, ele deixou escondido, mocosado, nessa obra inacabada no Jardim das Américas. Agora perceba que vai entrar uma outra imagem, a de hoje, que esse final de semana, na sexta-feira mesmo, ele foi colocado em liberdade. Sexta-feira ele foi preso, 15 passagens ele tinha. E aí, através das leis, alguém entendeu que ele não oferece perigo nenhum, que ele poderia ser colocado em liberdade. Essa imagem é ao vivo. Ele está algemado porque esse final de semana, além de ter furtado aquela moto, veja se eu consigo imagens dessa câmera de segurança mostrando outro furto que ele praticou numa residência. Nós utilizamos esse vídeo agora há pouco na abertura do programa. Então veja, esse vídeo é agora do final de semana. A senhora está vendo ali, ó, é do dia 6 de janeiro. Se ele ficasse preso na sexta-feira por 15 passagens que ele já tinha e mais um furto da moto, ele não daria esse prejuízo aí. Este programa mostrou este bandido, este ladrão com mais de 15 passagens pela polícia. Foi preso no programa de sexta-feira, foi colocado em liberdade na sexta-feira mesmo. No sábado, ele roubou uma casa no Jardim Itália. No domingo, ele roubou outra casa no Jardim Itália. E agora, segunda-feira, está preso. Daqui a pouco vai ser solto. Então, a dificuldade que é o trabalho da Polícia Militar. Porque para nós que trabalhamos no jornalismo policial, você, Didio, quando foi entrevistá-lo, disse de novo. Imagine o policial quando vê um ladrão, um bandido, vai dizer, mas peraí, eu prendi você sexta-feira, hoje é segunda-feira, você já tá preso. Preso, e nesse intervalo de sexta para segunda, a senhora tá vendo o vídeo ali, que ele furtou outra residência. Aonde? No Jardim Itália. E sabe por que ele tá roubando aqui na região do Cochipó, Jardim Itália, Boa Esperança, Renascer? Porque ele mora numa obra inacabada. Didio tá me chamando, você tem prioridade, Didio? Agora tem outra situação que foi apresentada aqui à nossa equipe de reportagem, Popão, que é de uma bicicleta que esses dias atrás ele acabou furtando também no Jardim Itália. Sem mostrar o cidadão que é a vítima, se não se importar de se apresentar, não é bom não, né? Vamos ficar nele aí. A bicicleta, que dia que ele acabou levando? É, dia 25 do 11. 25 de novembro, o senhor estava onde no dia? Eu estava em casa também, por minutos eu não vi ele. Olha. Que eu desci para fazer um café e depois que eu fui fazer o café e tomar na... que eu tomo sempre na garagem, eu via o portão levantado e dei falta da minha bicicleta. Ele estourou o portão? Que modalidade ele utilizou e como conseguiu entrar na casa do senhor no dia 25? É um portão basculante e ele levantou sem muito esforço. A bicicleta era de quem? Era minha. É, no valor de quanto essa bicicleta? Só para a gente ter uma ideia. É uns 3.500 por aí. 3 a 3.500. Por quanto você acredita que ele vendeu essa bicicleta? Oh, deve ter... R$100. É, 100, pedrinha, 200, filho. Trocou por algumas pedrinhas de crack. Aí, como você vê uma situação como essa? O senhor aplicou ali o suor do senhor, gastando de 3 a 4 mil numa bicicleta, entra um rapaz desse, invade a sua casa no dia 25 de novembro, leva a sua bicicleta de 3, 4 mil reais e acaba trocando aí com o receptador no valor de R$100. É, o mundo hoje em dia é assim, né? O cara vagabundo, não trabalha e
e quer obter vantagem ilícita, né? É isso aí. Portanto, Pop, é uma vítima que está dando seu depoimento, uma bicicleta que foi levada, que não foi recuperada até o momento, né, senhor? Não, não foi, não. Não foi recuperada, dia 25 de novembro, esse senhor, enquanto fazia um cafezinho na casa dele para poder tomar, o moço aí, ó, o Wellington, com mais de 15 passagens, entrou na casa dele, abriu o portão vasculhante e levou a bicicleta, que até o momento não foi encontrada, Popão. 15 passagens ele tinha no programa de sexta-feira, aí ele foi preso, foi para 16. Hoje ele está preso, 17 passagens. 17 passagens esse ladrão que está na tela aí. E eu gostaria que vocês buscassem a imagem para que outras vítimas o reconhecessem. O Didio acabou de oportunizar um morador aqui da região do Jardim das Américas e Jardim Itália. Aliás, a chance dessa bicicleta que foi furtada na residência desse senhor também ter ficado nessa obra inacabada do Jardim das Américas durante dias ou meses. O portão ao qual esse senhor se referiu, o portão basculante, é esse aí, ó. Olha ele levando a bicicleta de outra vítima, quer dizer, só na região do Coxipó, esse ladrão que mora numa obra inacabada no Jardim das Américas, obra essa que tem criador do mosquito da dengue, obra essa que a Secretaria de Ordem Pública já notificou 4 vezes o proprietário. A senhora acha que se essa obra do Jardim das Américas fosse aí no pé da 90, esse dono já estava no sal? Você acha que se essa obra que está no Jardim das Américas fosse num bairro de povão, num bairro de trabalhador, num bairro periférico, vamos falar assim o português claro, vocês acham que já ia ter 4, 5 notificações só? Aonde, rapaz? É que a obra inacabada que serve de moradia, de ladrão, está no Jardim das Américas, um dos metros quadrados mais caros do município. E quem mora lá é o prefeito de Cuiabá. Eu só estou dando informações. Veja se a gente consegue, comandante. Pode colocar, já está sendo conduzido, pode colocar ali. Veja se você consegue vários vídeos, a sequência do mesmo ladrão. Porque na semana passada, nós mostramos o restaurante que funciona na área histórica do centro de Cuiabá, que foi furtado por um ladrão. 3 dias depois, o mesmo ladrão furtou uma loja de celular. Vocês lembram disso? Então, a reincidência é enorme. Este bandido, a senhora e o senhor que ligou a televisão agora, vai dizer, ué, vocês estão falando desse assunto de novo? Não! Na sexta-feira, esse ladrão foi preso. Preso porque furtou a moto. Essa imagem é de sexta-feira. A imagem menor é de hoje. Sexta-feira mesmo, o doutor delegado entendeu. Falou, não, rapaz, esse cara não oferece perigo pra ninguém, rapaz. Pode devolver ele. Tá aí, ó. Aí o doutor delegado colocou nele e levou pra audiência de custódia. Já colocou aí, falou, não, rapaz, 15 passagens. Não é nada. Pode liberar. Tá aí. Tá fazendo um regaço na região aqui do Jardim Itália, no Renascer, Boa Esperança. Pode encher a tela com a imagem ao vivo. Se você foi furtado, roubado por esse ladrão, se você teve a tua casa aqui no Boa Esperança, aqui no Jardim Itália, Santa Cruz, Renascer e outros bairros vizinhos, a chance de ter sido esse ladrão que mora numa obra inacabada no Jardim das Américas é enorme. Didi, você quer pontuar uma outra informação? Que eu ainda estou na abertura do programa de segunda-feira. Alguma outra informação, Cracasso? Apenas as pessoas que possam colaborar ainda mais com o trabalho da Polícia Civil e da Polícia Militar. Existem as leis que precisam ser praticadas. Mediante o flagrante, que seja a Polícia Civil ou a Polícia Militar, Popão, o rapaz acaba apenas sendo aí apontado como receptador após o ato praticado. A não ser que, diante das diligências de procura, após o fato ali praticado, roubou uma bicicleta ou furtou uma bicicleta, furtou maquinário de uma obra inacabada, e ele for pego ali naquele momento que está sendo buscado. Se trata de um flagrante e vai para audiência de custódia. Mas dentro da prerrogativa de pegar ele dias após ou ao fato, ele responde pela receptação e é claro que se trata de um bandido que já tem uma cadeia que é alimentada. Mas, por enquanto, não podemos falar o nome. Mas a polícia, através da roubos e furtos, da própria inteligência do 3º Batalhão, irão atrás do senhor que está comprando tudo a preço de birréis por 100, 50, 20 reais. Que em cima do vício e da necessidade ou abstinência que esse rapaz possa sofrer no futuro, ele acaba pegando e não quer saber qual o valor que foi pago, como é o caso da bicicleta de 3 a 4 mil reais, que acabou sendo comercializada aproximadamente no valor de 100 reais, Popão. Quem tiver informações e tem denúncias contra esse rapaz, é só procurar a Delegacia de Roubos e Furtos de Cuiabá ou a base da Polícia Militar
mais próxima da sua casa. Popão? Ok, Didio, eu vou continuar repercutindo e dessas imagens, senhores, eu quero ir direto para a escalada, porque acredite, eu nem antecipei os assuntos que serão tratados no nosso programa dessa segunda-feira, dia 8 de janeiro.